Lição de português. Portuguese lesson. Continental. Olá. Olá. Bom dia. Bom dia. Boa tarde. Boa tarde. Boa noite. Boa noite. Obrigado. Obrigado. Comida. Comida. Bebida. Bebida. Alto. Alta. Alto or alta. Bonito ou bonita. Bonito ou bonita. Eu sou, tu és, ele é. Nós somos, vós sois, eles são. Eu estou, tu estás, ele ou ela está. Nós estamos, vós estáis, eles estão. Ser is more related to the permanent existence. Estar is more related to a temporary situation. Eu tenho, tu tens, ele ou ela tem. Nós temos, vós tendes, eles têm. Tu és bonita. Tu és bonita. Como estás? Como estás? Estou bem. Eu estou bem. Eu sou a Mafalda. Eu sou a Mafalda. Eu sou o Fernando. Eu sou o Fernando. Ela é alta. Ela é alta. Bom dia, como estás? Eu estou bem, obrigado. E tu? Bom dia, como estás? Eu estou bem, obrigado. E tu? Lição 2 de português. Números. Números. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7. 8, 8,
nove, nove, dez, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 10, 9. 10, 9, 8. 10, 9, 8, 7. 10, 9, 8, 7, 6. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Phone numbers: 21-435-1595, 21-638-4529, 21-425-3968, 21-2521-526, 21-2568-754. Lição 3 de Português. Onde, como e qual? Onde? Onde? De onde és? De onde és? Eu sou de Lisboa. Eu sou de Lisboa. Como? Como? Como estás? Como estás? Eu estou bem, obrigado. Eu estou bem, obrigado. Qual? Qual? Qual é o teu nome? Qual é o teu nome? Onde? De onde és? Eu sou do Arizona. E tu? Eu sou de Queluz. De onde és? Eu sou do Arizona. E tu? Eu sou de Queluz. Como? Olá, como estás? Estou bem, obrigado. E tu? Também estou bem, obrigado. Olá, como estás? Estou bem, obrigado. E tu? Também estou bem, obrigado. Qual? Qual é o teu nome? O meu nome é Ana. E o teu? O meu nome é Fernando. Qual é o teu nome? O meu nome é Ana. E o teu? O meu nome é Fernando. Lição 4 de Português. Alfabeto. Alfabeto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, Q, R, S, T,
T-U-V-X-Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Z. Árvore, branco, cão, dizer. Espelho, faca, gelado, harpa. Ir, joelho, livro, montanha, nariz. Ovo, porta, quarto, rato, sol e tempo. Uvas, vidro, xilofone e zebra. Lição 5 de português. Quanto, quantos, quando. Quanto or quantos. Quanto, quantos. Quantos anos tens? Eu tenho 7 anos. Quantos anos tens? Eu tenho 7 anos. Quanto tempo vai demorar? 5 minutos. Quanto tempo vai demorar? 5 minutos. Quando? Quando? Quando vais à Itália? Em abril do próximo ano. Quando vais à Itália? Em abril do próximo ano. Boa tarde. Quanto custa este computador? Custa 1000 euros. Quando quer comprar? Hoje, por favor. Boa tarde. Quanto custa este computador? Custa 1000 euros. Quando quer comprar? Hoje, por favor. Direções. Direções. Por favor, onde fica a Avenida da Liberdade? À sua esquerda. Obrigada. Por favor, onde fica a Avenida da Liberdade? À sua esquerda. Obrigada. Onde apanho o comboio? Em Lisboa. Muito obrigada. Onde apanho o comboio? Em Lisboa. Muito obrigada. Onde compro o bilhete? Na entrada da estação de comboios. Onde compro o bilhete? Na entrada da estação de comboios. Avenida, rua, praça. Avenida, rua, praça. Táxi, carro, comboio, autocarro, metropolitano, metro. Táxi, carro, comboio, autocarro, metropolitano, metro. Como faço para ir à Rua da Prata? Vira à esquerda, depois vira à direita e vai em frente. Como
faço para ir à Rua da Prata? Vira à esquerda, depois vira à direita e vai em frente. A que horas parte o próximo comboio? Às 14h25. A que horas parte o próximo comboio? Às 14h25. Mapa do Metropolitano. Mapa do comboio Sintra-Lisboa. Lisboa. Ana May disse: